mistériojuvenil.com. O líder Optimus Supremo está a ser atacado. Ele precisa de companheiros muito especiais. Ei, Optimus, somos nós, os Pretenders! Moscardo, Jazz, Estrela Estridente. E eu, Implacável. Os guerreiros escondem robôs que se transformam no Dinobot Implacável ou em carros que ajudam a Ted. Transforma os Pretenders. Robôs que se podem transformar. O líder Optimus Supremo está a ser atacado. Ele precisa de companheiros muito especiais. Ei, Optimus, somos nós, os Pretenders! Moscardo, Jazz, Estrela Estridente. E eu, Implacável. Os guerreiros escondem robôs que se transformam no Dinobot Implacável ou em carros que ajudam a Ted. Transforma os Pretenders. Robôs que se podem transformar.